Fala aí pessoal, tudo bem com vocês? Me chamo Mickey aqui ó, do canal Geração Inverter. E o que tem hoje? Ah, mais um motorzinho, né? Olha só o barulho disso aqui ó. Eita, que barulheiro, hein? Esse motor aqui é de um Samsung, tá? Ele não é um Samsung Inverter, é um Samsung convencional. Também dá problema no rolamento, só que esse daqui eu acredito que seja aqueles casos mais raros, né? Como pode ver aqui ó, o eixo bonitinho, sem nenhuma ferrugem, nada aqui, né? Então, possivelmente esse daqui é um problema no rolamento. Esse daqui a gente tem que tomar um cuidado a mais, porque como ele é de um convencional, ele é um motor AC, tá? Então a gente tem a plaquinha aqui de contagiros, né, de RPM aí, que conta as revoluções por minuto aí do motorzinho para a placa poder entender a rotação e acelerar ou desacelerar conforme a seleção lá no controle remoto. Vamos para a bancada aqui tentar tirar esse eixo aqui. Esse aqui ainda não tirei. Provavelmente ele esteja um pouquinho mais travado, mas dá para tirar tranquilinho. Vamos embora? Então vamos lá pessoal, já estamos aqui na bancada, tá? Motorzinho em mãos. Primeira coisa, o que acontece? Como eu vou tirar esse eixo completo com induzido por trás, eu vou ter que soltar essa trava aqui, tá? Essa cupilha do eixo, que esse aqui é o limitador do rotor da evaporadora, tá? Então eu vou ter que tirar ele para que ele possa passar por dentro da chapinha. Então vamos tirar primeiro isso aqui. Já vou tirar aqui as borrachinhas para ficar mais fácil. Para começar aqui o trabalho. Aqui também é tranquilo. Às vezes não sai muito fácil. Mas aqui um alicate universal e um pouquinho de força, você tira ele, tá? Peço desculpa pelo barulho aí, tá rolando obra aqui perto da oficina. Então tá fazendo uns barulhinhos. O que eu vou fazer aqui? Vou pegar o meu toquinho de madeira aqui e vou dar umas batidas aqui, tá? Na ponta para poder soltar essa parte de trás aqui. Beleza. Aqui saiu. Eu tiro a tampa, tá? Muito cuidado, tá? Não perca essas partes que ficam aqui dentro. Aqui eu não sei o nome desse anel que tem aqui dentro, tá? Mas ele faz parte do espaçamento, né? Que ajusta, né, o espaçamento. E tem um outro anel de meio que parece uma molinha, é um do lado do outro lado. Isso aqui toma muito cuidado, tá? Isso daqui é o leitor de RPM. E aqui, essa parte aqui, esse pretinho aqui dentro, você não pode quebrar, tá? Isso daqui é um ímã, que é onde faz o campo magnético do norte e sul, para que o nosso sensor Hall ele consiga identificar a rotação aqui do induzido, tá? Então é só isso aqui que a gente precisa. Agora a gente vai ver como é que tá o estado. Adivinha? Foi água também, tá? Esse motor eu não tinha aberto. Aqui ó, ferrugem. Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Tá vendo aqui? Ferrugemzinha. E é justamente ele que tá ruim. O traseiro está bom. E esse aqui é o que tá ruim, tá? Mais um aqui que provavelmente manutenção no local, não desmontou o motoventilador e aí entrou pelo eixo. Provavelmente esse eixo aqui ele tem uma proteção a mais, tanto que a cor dele é diferente, ele não é cromado, tá? Ele não deve enferrujar tão fácil. E aí entrou aqui. Quero ver por dentro do motor que eu ainda não vi. Vamos ver. Ah, olha lá. Deixa eu ver se dá pra ver lá dentro. Olha lá, ó. Enferrujado. Bem lá naquela molinha que eu falo espaçador.
Olha aqui dentro, na parte do campo, tá vendo enferrujado? A água, produto químico, tudo isso daí vai interferindo aí, né, no funcionamento aí do motor, até danificar o rolamento, né? Na verdade, o motor ele está funcionando, o problema é só o barulho, e aqui a gente já descobriu que foi de novo água. Bom, vamos lá sem muita enrolação, vamos tirar aqui esse rolamento, tá? O rolamento frontal aqui, fazer a troca dele para esse motorzinho aqui voltar a funcionar, belezinha. Como eu não estou com o meu saca-polia, não achei ele, saca-rolamento, né? Então eu vou fazer uma adaptação aqui, tá? Chavinha. Vou usar uma chave de boca 916 na morsa aqui, no torninho de bancada, para eu poder tirar isso aqui. Deixa eu ver se ele entra. Ah, beleza, entrou. Aqui é só vir com um toquinho, bater aqui na ponta. Eu não vou lixar aqui o eixo, porque como ele tá bonitinho, lisinho, não tô vendo nenhum problema. Eu vou só ir batendo aqui para esse eixo escorregando no rolamento e sair, ó. Facinho, saiu, tá? Deixa eu ver se essa parte aqui sai na mão. Não, não sai. Ele tá barrando bem aqui onde é onde vai a trava. Que eu vou dar uma lixadinha para ver se não tem nenhuma rebarbinha. Aí, ó. Saiu facinho. Era alguma rebarbinha que tinha aqui, né? Essa travinha agora saiu na mão. Só nessa parte aqui onde vai o rolamento mesmo, tá? Ele é um pouquinho mais espesso, mas é coisa mínima. Para ele justamente ficar justo e segurar o rolamento. Esse rolamento aqui é deixa eu ver aqui se eu consigo pegar. Aqui é um rolamento comum, tá? É um 608Z. Ok. Rolamentinho comum, fácil de achar. Você pode achar no Mercado Livre, casa de ferramentas, tal. Esse rolamento aqui acha facinho. Bom, vamos lá. Eu já tenho um rolamento separado aqui, rolamento bonzinho, tá? Na verdade, esse rolamento aqui eu tirei, né, de um outro eixo de um motorzinho queimado. Eu aproveito, lógico, bom. Para que eu vou jogar fora? Aqui também, ó, é o mesmo código, tá? 608Z, e é esse aqui que nós vamos colocar aqui. Tá vendo, ó? Até aqui ele entra facinho. E aqui é onde o rolamento vai, ó, ele já prensa. Então eu vou ter que dar umas batidinhas ali, da mesma forma que eu tirei, só que o inverso, para poder colocar ele. Encostou lá na travinha, show de bola. Ó, sem barulho agora, ó, que belezinha. Agora, ó, sem barulho, hein? Vamos montar agora no motor para a gente poder finalizar aqui e deixar isso daqui rodando lisinho, tá? Essa daqui é a molinha, que eu falo que é o anel mola. Na verdade, o que acontece? Ele ajusta a folga do eixo, tá? Mantendo ele no lugar certo, sem ficar travado ou muito solto, tá? Então, aqui eu tenho a parte frontal do motor.
Primeiro eu coloco essa arruela molinha, eu venho com o eixo, tá? E aí eu vou vir com a tampinha traseira. Óbvio, não pode esquecer de colocar o nosso sensor RAW aqui. O sensor, ele não tem muito para onde ir aqui, tá? Como ele tem, deixa eu mostrar aqui, né, para não errar na montagem, né? Ele tem essa ranhura interna aqui, que é justamente aonde ele vai encaixar, tá? Ele encaixa aqui, ele tem o sulco aonde sai o fiozinho, então não tem muito o que errar, tá? Ele fica meio soltinho assim mesmo, que o que vai travar vai ser a tampinha, beleza? Colocou aqui, ó, ele não tá fechado ainda, tá? A gente vai precisar dar umas batidinhas aqui para fechar. Sempre faça isso com madeira, tá? Para você não ter risco de amassar nada aqui e você ter problema aí com o motor, né? Vamos ver agora? Olha que beleza, hein? Reparado aí, ó, rolamentinho, tá? Mais um aí com problema de água, né? O pessoal acha que isso aqui é blindado, tá? Não é não. É só colocar as borrachinhas de volta no lugar e tá prontinho. Assim, quase que eu ia esquecendo, tá? Nesse daqui eu preciso colocar a travinha, tá? Aí aqui eu costumo fazer o seguinte, eu pego a parte aonde vai o parafuso, né, que é o chanfro, o retinho aqui do eixo, eu apoio numa superfície lisa aqui, que isso daqui tem um problema, tá? Que quando escapa isso aqui voa para achar de novo, difícil. Então eu pego aqui e de uma vez só, de forma firme, eu costumo dar uma batidinha aqui para ele encaixar. Beleza. Aqui, ó. Já encaixou. Tá tudo certo. Fala sério, tu ficou no vídeo até aqui para ver aí como é que eu troco o rolamento do motorzinho Samsung? Vai, o vídeo merece um like, não merece? Não, não esquece não. Dá esse like agora aí, que se você for até o final do vídeo, você vai esquecer de dar um like, né? Se você não for inscrito, já aproveita aí, se inscreve no nosso canal, que ajuda bastante aí. Se quiser comentar alguma coisa aí, sei lá, precisa de uma ajuda aí, na medida do possível eu tento responder. Tá bom? Então fica aí mais um vídeo da geração inverter aí, com a dica aí referente a esse motoventilador. E cuidado com essas manutenções que se lava aí o aparelho no lugar com aquela maquininha lá de jatinho de água, com saco, desmonta o motor, tá? Senão pode dar esses probleminhas aí. Beleza, pessoal? Até o próximo vídeo.